A batata de Putin está assando de verdade. O que antes parecia um governo inabalável, agora está cercado por conspirações, traições e insatisfação crescente. A elite russa, que por anos foi cúmplice silenciosa de Vladimir Putin, finalmente está se voltando contra ele. E a queda pode ser mais rápida do que se imagina. A guerra na Ucrânia, que se arrasta há anos, não trouxe apenas devastação no campo de batalha, mas está corroendo as fundações políticas e econômicas da Rússia. O império que Putin construiu está desmoronando. Os rumores de um golpe estão mais fortes do que nunca. Oligarcas e militares, cansados de ver suas fortunas e poder ruírem, estão conspirando nas sombras. Aquilo que parecia impossível há pouco tempo, a queda de Putin, agora está à beira de se tornar realidade. Prepare-se, porque estamos no início de uma revolução interna explosiva, onde os poderosos da Rússia estão prestes a derrubar o líder que por tanto tempo parecia intocável. Sabe aquele ditado que diz: amizades à parte, negócios são negócios? Pois bem, isso resume bem o atual cenário da Rússia. As alianças que antes eram fortes estão começando a enfraquecer. E a crise provocada pela guerra na Ucrânia está balançando o regime de Putin de uma forma que ele talvez não esperasse. Toda a construção da imagem de Vladimir Putin dentro da Rússia sempre foi baseada na ideia de invulnerabilidade. Ele promoveu a narrativa de que o território russo estava seguro e que o conflito com a Ucrânia, apesar de brutal, não afetaria o dia a dia da população, especialmente nas grandes cidades como Moscou e em regiões historicamente preservadas. No entanto, essa ilusão está se desfazendo. A repressão, que sempre foi a arma mais poderosa de seu regime, também está mostrando sinais de desgaste. E esse é apenas o começo. Outros problemas já estão se formando no horizonte. Vladimir Putin chegou ao poder no final dos anos 1990, em um momento em que a Rússia ainda tentava se levantar das cinzas deixadas pelo colapso da União Soviética. O país estava mergulhado em caos econômico e político, e foi nesse cenário de incerteza que Putin emergiu como a figura capaz de salvar a pátria. Logo, ele construiu sua reputação de líder forte, alguém que restauraria a ordem interna e colocaria a Rússia de volta no jogo global. Para isso, Putin arquitetou alianças estratégicas com os oligarcas mais poderosos da Rússia, aqueles que enriqueceram absurdamente durante as reformas econômicas pós-soviéticas, e com os militares, que garantiam sua segurança e mantinham o controle da força dentro do país. Era um pacto de conveniência. Putin oferecia proteção e influência política, enquanto os oligarcas recebiam contratos bilionários com o governo, acesso irrestrito aos vastos recursos naturais do país e liberdade para continuar multiplicando suas fortunas. E o casamento foi muito bem até a hora da fatura do cartão chegar. As brigas começaram e aquele pedido de divórcio, que antes era impensável, começou a se desenhar no horizonte. O acordo, que parecia inquebrável, começou a desmoronar com a guerra na Ucrânia. O que Putin imaginou ser uma vitória fácil e rápida para reafirmar o poderio russo se transformou numa armadilha política e econômica. A economia russa começou a afundar sob o peso das sanções internacionais. Empresas viram seus negócios minguarem e os ativos no exterior congelados. Os oligarcas, outrora leais e silenciosos, passaram a questionar se seguir com Putin não era, na verdade, um caminho direto para o abismo. E foi aí que o caldo começou a entornar. Desde o início da invasão, pelo menos 7 oligarcas próximos ao presidente morreram de forma, no mínimo, suspeita. Oficialmente, essas mortes foram atribuídas a suicídios ou acidentes. Mas muita gente está de olho nessas coincidências e ninguém está comprando essa versão oficial. Para os analistas mais familiarizados com os métodos de Putin, isso cheira a vingança e liquidação de contas, como só ele sabe fazer. O caso mais recente foi o de Alexander Subotin, ex-diretor da gigante petrolífera Lukoil.
A morte dele foi tão bizarra quanto alarmante. Ele foi encontrado morto após um ritual de cura que usava veneno de sapo para tratar uma ressaca. Que esse bilionário russo é o sétimo a morrer desde o começo da guerra, que é ligado também ao setor do petróleo. Esse que morreu no dia de hoje participava de um ritual xamânico para acabar com uma ressaca no qual ele foi injetado veneno de sapo, que supostamente foi letal e acabou o matando. Mas aquilo que a gente vê é que muitos outros antigos diretores de empresas relacionadas a gás e ao petróleo russo foram mortos, ou apareceram mortos, em situações bastante suspeitas. Quando a gente vê que alguns que têm casa na Espanha morreram com suicídio, outros morreram caindo de escada, muitos deles morrendo com as suas famílias, com filhos ou com mulheres, então muitos acreditam que possa fazer parte de algum tipo de queima de arquivo. Parece cena de filme, mas é a realidade sombria dos círculos de poder na Rússia. E sabe o que é mais estranho? Todos esses executivos tinham algo em comum: ligações com empresas estatais russas gigantes como a Gazprom, e suas mortes coincidem exatamente com o aumento das sanções da União Europeia e dos Estados Unidos, especialmente com o congelamento dos ativos deles no exterior. Há quem diga que esses oligarcas podem ter tirado suas próprias vidas, afundados no desespero de perder suas fortunas com as sanções. Mas há outra corrente que acredita que esses acidentes são, na verdade, execuções cuidadosamente disfarçadas, punições diretas para aqueles que Putin considera traidores. Afinal, nos altos escalões do Kremlin, a lealdade a Putin já não é mais uma escolha, é uma obrigação. Os bilionários russos sabem que estão pisando em terreno minado, e qualquer hesitação em apoiar o regime pode ter consequências fatais. Quando até os familiares das vítimas insinuam que o serviço de inteligência russo pode estar envolvido, fica claro que o medo já dominou o topo da pirâmide do poder. Mas o descontentamento não está limitado aos oligarcas. As forças militares, que sempre foram a base para garantir a manutenção do poder, também começaram a mostrar rachaduras. O episódio mais marcante dessa insatisfação aconteceu em 2023, quando Yevgeny Prigozhin, líder do temido grupo Wagner, resolveu que não dava mais para continuar aceitando as ordens sem questionar. Ele e suas tropas chegaram a capturar a cidade de Rostov e começaram uma marcha ousada em direção a Moscou. Embora o levante tenha durado apenas um dia, o estrago já estava feito. A confiança na liderança foi severamente abalada. Esse episódio foi um sinal claro de que há divisões profundas dentro das fileiras militares. Aquele velho mito de invencibilidade começou a desmoronar, e o levante acendeu uma faísca para outras facções nas Forças Armadas, que também estão descontentes com a maneira como a guerra está sendo conduzida. E a insatisfação vai além. O conflito na Ucrânia tem sido brutal para as tropas, com estimativas de centenas de milhares de mortos e feridos graves. A moral está no chão, e cada vez mais soldados estão desertando, simplesmente se recusando a lutar em uma guerra que já consideram perdida. A lealdade que antes sustentava o regime está escorrendo pelos dedos, e a divisão entre os militares só cresce a cada dia. Enquanto o descontentamento cresce, a resposta do Kremlin mostra que a vulnerabilidade já se tornou uma preocupação real. A guerra na Ucrânia, que deveria ser uma oportunidade para reafirmar o poder russo e restaurar o orgulho imperial, virou um verdadeiro pesadelo estratégico. Com as sanções internacionais esmagando a economia e as tropas sofrendo derrotas cada vez mais pesadas, o líder russo agora se vê encurralado por todos os lados. Há relatos de que ele chegou a retirar defesas aéreas das frentes de batalha na Ucrânia para reforçar a segurança do Kremlin e de sua residência em Sochi. O que poderia ser visto como uma medida de proteção rotineira, na verdade, revela um medo crescente dentro do círculo mais próximo. Agora, o perigo não vem apenas do campo de batalha. O verdadeiro temor está cada vez mais próximo de casa. A ameaça de uma revolta militar, ou quem sabe, um golpe orquestrado pelos próprios oligarcas, que antes eram seus aliados, está mais real do que nunca. É um sinal claro de que o jogo está virando, não acha? Aquele líder que por tanto tempo se projetou como um homem forte, sempre à frente de seus adversários, agora parece jogar na defensiva.
Há uma frase famosa de Woody Allen que resume bem o que o nosso líder russo deve estar sentindo. Não é que eu tenho medo de morrer, eu só não quero estar lá quando isso acontecer. Mas será que todo esse medo e paranoia tem fundamento? Ou seria apenas delírio de perseguição? A resposta a essa pergunta é mais complicada do que parece. Mas a verdade é que sim. O líder russo está certo em ficar com um pé atrás e dormir com um olho aberto e outro fechado. Como mencionamos antes, os oligarcas russos tiveram um papel fundamental tanto na ascensão quanto na manutenção de seu poder. Eles são os donos das maiores fortunas do país, controlando recursos naturais, indústrias e o comércio. Mas com as sanções internacionais devastando suas fortunas e negócios, o pacto entre o Kremlin e essa elite financeira, que antes parecia inabalável, está começando a se desintegrar. Por anos, esses magnatas aproveitaram o que o Kremlin tinha de melhor para oferecer. Contratos governamentais bilionários, isenções fiscais e uma boa fatia da exploração do petróleo, gás natural e outros recursos valiosos. Em troca, garantiam um suporte financeiro necessário para sustentar o regime, seja financiando campanhas eleitorais, controlando a mídia ou mantendo o fluxo de dinheiro que sustentava as políticas do governo. Mas agora, com as sanções estrangulando suas fontes de renda, muitos desses oligarcas estão vendo suas fortunas derreterem a olhos vistos. À medida que o cerco internacional se fecha e os mercados globais se tornam inacessíveis, a insatisfação entre eles cresce. Empresas como Gazprom e Rosneft, que antes eram verdadeiras potências no cenário mundial, agora lutam para se manter de pé em meio a restrições bancárias e comerciais. E quanto ao luxo de que estavam acostumados? Iates, mansões, contas bancárias no exterior, tudo congelado. Oleg Deripaska, um dos oligarcas mais poderosos e fundador da gigante de alumínio Rusal, não fez questão de esconder seu descontentamento. Ele já declarou abertamente que a paz e as negociações com o Ocidente são essenciais para salvar a economia russa e, claro, seus próprios interesses financeiros. Outro magnata que também rompeu com o Kremlin foi Mikhail Friedman, presidente do Alpha Group, um conglomerado que opera em bancos, seguros e empresas de varejo e produção de água mineral. Friedman é um peso pesado na Rússia e nas ex-repúblicas soviéticas. Para se ter uma ideia, ele tem um patrimônio líquido de 11,4 bilhões de dólares, segundo o Bloomberg Billionaires Index. Além disso, é presidente do Alpha Bank, o maior banco privado da Rússia e a quarta maior empresa de serviços financeiros do país. Ou seja, estamos falando de dois gigantes que, por enquanto, ousaram se posicionar e ainda permanecem vivos. Mas guardem bem esses nomes, porque ainda vamos ver muita coisa acontecendo nos próximos capítulos. O ponto aqui é, com tanto poder econômico nas mãos, essa elite tem o potencial de desestabilizar seriamente o governo. Como vimos, eles controlam setores estratégicos da economia e, se decidirem agir em conjunto, seja retirando seu apoio financeiro ou boicotando o regime, isso poderia ser devastador para o Kremlin. A realidade é que, à medida que suas fortunas continuam a diminuir, a possibilidade de uma aliança contra o governo se torna cada vez mais palpável. À medida que a situação dentro da Rússia se agrava, a pergunta que muitos fazem é: o que vem a seguir? Um golpe militar é realmente uma possibilidade? Ou uma transição de poder mais controlada, talvez através de uma negociação, seria viável? A revolta do Grupo Wagner em 2023 mostrou que há forças dentro do aparato militar dispostas a desafiar o líder russo diretamente. Embora a rebelião tenha sido rapidamente sufocada, o simples fato de que Yevgeny Prigozhin conseguiu marchar em direção a Moscou com tão pouca resistência foi um sinal alarmante. A sensação de controle absoluto sobre as forças armadas já não parece tão sólida, e o poder de um golpe militar, por mais improvável que parecesse no passado, não pode mais ser descartado. Contudo, um golpe militar na Rússia seria um salto no escuro, com consequências imprevisíveis.
A Rússia, com seu vasto arsenal nuclear e posição estratégica global, não é um país que possa passar por uma mudança de liderança sem que o mundo todo sinta os impactos. Qualquer tentativa de golpe resultaria, muito provavelmente, em uma luta interna pelo poder. Algo que poderia desestabilizar ainda mais o país e até mesmo gerar uma crise internacional. Por outro lado, uma transição pacífica de poder, embora menos provável, não está fora da mesa. Rumores sugerem que o Kremlin já estaria explorando uma saída controlada, onde o poder seria transferido para um sucessor que garantisse a segurança do atual líder e mantivesse algum nível de estabilidade. Se isso realmente acontecer, uma transição cuidadosa poderia evitar um derramamento de sangue e manter a Rússia relativamente estável, pelo menos no curto prazo. A queda de Vladimir Putin traria uma enorme onda de repercussões globais. Desde que assumiu o poder, ele moldou a Rússia com uma força autocrática, agressiva e assertiva no cenário internacional. Sua saída, porém, abriria um vazio de poder que teria implicações diretas na guerra na Ucrânia e nas relações da Rússia com o Ocidente. No cenário mais otimista, um sucessor poderia optar por normalizar as relações com a Europa e os Estados Unidos, talvez até negociando o fim do conflito ucraniano. Isso poderia resultar no levantamento das sanções, permitindo que a economia russa se reerguesse e restaurando sua posição na arena global. No entanto, sem uma liderança forte que consiga controlar as facções internas e reconstruir a confiança internacional, esse cenário parece distante. Por outro lado, a queda de Putin pode mergulhar a Rússia em um período de instabilidade política e econômica. Sem uma figura sólida no poder, o país poderia se fragmentar politicamente, com diversas facções disputando o controle. Esse tipo de caos teria consequências globais, especialmente considerando o vasto arsenal nuclear da Rússia. Um colapso interno poderia aumentar o risco de proliferação nuclear, ou pior ainda, resultar em uma crise internacional caso o controle dessas armas se perca durante a transição. Além disso, o papel da China nesse novo cenário seria crucial. Nos últimos anos, a aliança entre Rússia e China se fortaleceu, e com a queda de Putin, Pequim poderia ampliar sua influência na política interna russa, mudando drasticamente o equilíbrio de poder no continente euroasiático. A Rússia pós-Putin poderia ser muito diferente da que conhecemos hoje, com novos atores moldando seu futuro. O que começou como um reinado inquestionável está rapidamente se transformando em um campo minado político para Vladimir Putin. Com esse cenário, as possibilidades de um golpe ou uma transição de poder se tornam cada vez mais plausíveis. O futuro da Rússia parece incerto. A Rússia está à beira de uma de suas maiores transformações desde o colapso da União Soviética. E o mundo assiste apreensivo ao desenrolar dessa trama. E você, o que acha dessa crescente tensão entre os oligarcas russos e o Kremlin? Será que estamos prestes a testemunhar um golpe que vai mudar o curso da história da Rússia? Deixe sua opinião nos comentários, curta e compartilhe este conteúdo para que mais pessoas possam entender o que realmente está em jogo nessa crise política que pode redefinir o futuro do país e impactar o mundo todo. E não se esqueça de se inscrever no canal para não perder nenhuma atualização sobre esse cenário cheio de reviravoltas. Fique agora com esses vídeos que estão aparecendo na sua tela. Até a próxima!